close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Oi, oi, gente! Como é que vocês estão? Tudo bem? Então, beleza. Pois é, gente, e eu sei que fui um pouquinho atrasada também, mas aconteceu os problemas aqui, então eu tive que regravar, sim. É, eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sei se deu pra ver o glow do iluminador ou do brilho nos olhos, mas é bem brilhante mesmo, é bem carnaval. E se você tiver esse brilho que eu usei, é melhor ainda. Se você não tiver, use o que você tem em casa. Então, gente, eu queria desejar um Feliz Natal atrasado pra vocês. É que eu não pude fazer vídeo na época do Natal, eu tava muito ocupada. E por isso eu tô desejando agora. E Feliz Natal. E eu desejo pra vocês um próspero ano novo, que seja maravilhoso. Só felicidade, só coisa boa. Eu vou usar rosa, que é pra ter coisa boa. E essa maquiagem combina qualquer tipo de roupa. Então é só você adaptar. Se você quiser colocar um fundo rosa, eu vou colocar um fundo rosa, porque minha roupa é rosa. Se você quiser colocar um fundo rosa, põe. Se quiser colocar um fundo azul, põe. Como o glitter, esse brilho, ele é branco e dourado, então ele combina com qualquer cor. Então, gente, espero que vocês tenham gostado disso. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, não esqueça de dar um joinha pra mim. Um joinha aqui embaixo, é muito importante. E se vocês quiserem receber mais makes como essa, muito mais coisas diferentes de eyelash que a gente tem por aí, por causa da escola, de back to school. Então, só se inscrever aqui no canal, gente, é de graça. E eu quero agradecer também pelos 200 inscritos que eu aprendi de Natal. Então, tô falando muito aqui, obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Se você tá até aqui é porque você gosta de mim. Então, beijo, gente, e Feliz Natal, Feliz Ano Novo. Tchau!